La luna uscire da un muro e sembro più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi improvviso uscire. É, a toca de saudade. É, ali é uma toquinha, ali é outra toquinha ali, ó. São bonitinhos a roupinha, né? Ah, tá aqui, ó. Com coisa e tudo. Hã? É de graça. Aí a gente tá agora, eu acho que a gente vai lá pro parque agora. Olha, só olhar. E aí eu vou sair por aí enquanto a minha amiga vai trabalhar. E tá ficando frio, né? E bora ver como é que é aqui. Menina, eu nunca tinha visto isso. Caraca, que lindo. Olha que lindo! Não sei nem que palácio é esse, mas que bonito é. Como foi que fizeram esse cavalo? Bora pegar de noite e levar lá pra casa? Que lindo! Ah, é bonito. Muito bonito. Tá gravando? Tá finalmente, gravando. Né? Eu vou aparecendo aqui na câmera. Daí eu que seguro essa câmera. Que gracinha de câmera. Mick, tá gostando do passeio? Tá gostando de Londres? É, né? Toda vez que você vem aqui é uma sensação diferente, não é? Mano, eu gosto mais de Paris. Paris é melhor, Mick? Por quê, Mick? Não sei, lá tem uma energia, sei lá. Eu gosto mais de Paris. Aqui é bonito. Sim. Mas eu gosto mais de Paris. Então vamos conhecer Paris. Ai, tá escurecendo já. E nem dá pra mostrar os locais bonitos daqui no momento. Minha amiga e eu ficamos conversando um tempão. Aí passou o horário. E aí a gente ficou lá no restaurante. E agora já escureceu. E aí, né, não dá nem pra mostrar tudo pra vocês. E amanhã eu não vou ter tempo. Não vou ter tempo. I could go to you for, oh, friend. Why are you so shy? It ain't like you to hold back. Olha onde estão um dos lugares. Ruas famosas de London. Achei por acaso, eu sabia que existia essa rua, mas nossa, outra vez que eu vim aqui, das outras vezes que eu vim aqui, eu nunca vi nessa rua, eu só vim uma vez. E agora achei por acaso uma das ruas mais famosas, que é esse local aqui, ó. Aqui tem as marcas mais famosas também, né? Muito legal. Achei o Chinatown. Mesmo na chuva, o povo continua a passear. E eu também. Eu vim aqui da outra vez com meu marido. E aqui é tipo, é um lugar chinês. E tem de tudo. Tem de tudo. Ó, aqui ó, 13, um buffet, ó, tudo que você quiser comer por 13 pounds. E ele só se for cash. Olha que legal, muito legal.